Squat por 16 mil, pessoal. Squat por 16 mil. 3.200 o boi surubim ali, ó. Cadê o boi? Subir aqui por causa do boi? Vai, bota pra fora, abre aí agora, abre aí, pai. Fecha. Deixa entrar aí. Rendeu um pouquinho. O outro tirou errado, olha lá. Comprou, neguinho? Morre? Comprou, morre? Agora é quem? É quem? É pai? É quem? É quem? Não, pai, quem é não? Vai. Hã? Hein? Bota pra cá, bota pra cá, bota aí. Ficou novinho, aí quando agora ele ligou, ah, rapaz, tu não tem uma banha mais, não. Eu tinha um resto aqui, mandei os meninos aqui. Bota um viajar aqui. Eu vou mandar o menino arrumar lá, o menino mata direto, ele vai arrumar pra mim lá. Ah,
De novo! Vou dar pro 140.
50 é o lucro. É, mano.